Bem, galera do Espírito Esportivo, hoje vamos falar de um esporte incrível e que ajuda muito a gente nos outros esportes e que tem seu espírito próprio, né? Vamos falar do yoga. Nanã, seja bem-vinda. Gratidão, é uma honra, prazer enorme. Ótimo. A gente está aqui num espaço bem verde, inclusive, que é aqui dentro de vila, de vilas. E geralmente é assim que a gente tem que meditar, é assim que o yoga funciona. Como é que explica um pouquinho pra gente. Como é que o yoga pode ajudar a gente na prática do esporte? Nós estamos aqui no Instituto Lua Nova, e que é um espaço em Ipitanga, em Lauro de Freitas, né, que tem essa área verde. Mas o yoga, ele pode ser praticado em todos os lugares, em qualquer lugar. O professor Hermógenes, por exemplo, quando trouxe e começou a fazer a sua prática de yoga, ele praticava no banheiro, porque a família dele não podia ver que ele estava praticando yoga. Então, todos os lugares são possíveis. O importante é que você tenha um lugar que tenha ventilação, porque você vai ter troca de prana, né, que é a energia vital, que vem através da respiração. Uhum. E esse é o ponto principal para essa questão do esporte, que é exatamente no momento que você tem uma consciência da sua respiração, de como esse veículo respiratório funciona e como você consegue absorver a maior quantidade de prana, de energia vital, para manter o seu corpo vitalizado, você vai ter um maior desempenho nessa parte do esporte. Isso. Mas você consideraria o yoga um esporte? O yoga, ele é uma ciência, uma filosofia e um estilo de vida. E a partir disso, se você sente que o esporte que você pratica tem essas premissas, você também pode considerar o yoga como um esporte. Porque uma das funções do esporte, inclusive, é trazer a união, né? Trazer a integração de você com o seu próprio ser, né? Porque no momento ali é você com você, naquele momento do esporte. E o yoga também pratica isso. Foi justamente por isso que fizemos a escolha de estar aqui hoje conversando com você. Porque a gente considera que o yoga é vital para todos os outros esportes, né? Porque ele tem um conceito que traz exatamente o mesmo conceito do espírito esportivo que a gente busca. Que a gente tenta descobrir, assim, o que é que tem por trás de cada esporte que faz com que as pessoas sejam viciadas nele, né? E no yoga tem também adeptos que ficam realmente anos, né, e realmente se viciam naquela prática. Você acha que isso acontece por quê? Assim, se dá por quê, levando em consideração que o yoga... Quando eu comecei a praticar yoga, eu praticava yoga de manhã, de tarde e de noite. Às vezes eu acordava 5 horas da manhã, fazia minha prática pessoal, 8 horas da manhã eu ia para a escola praticar na escola, meio-dia voltava para casa, praticava yoga em casa, de noite voltava para a escola para praticar na escola. Você tinha que ser professora de yoga. É isso mesmo, tá no lugar certo, fazendo a coisa certa. Então o yoga, ele promove isso porque ele traz a vitalidade, ele traz o bem-estar. Né? As práticas dos asanas, ele revigora o corpo, então libera também endorfina, libera todos os hormônios da felicidade, do bem-estar, do prazer. E tudo isso deixa a gente centrado no agora, no presente. E no presente a gente consegue atribuir todas as funções, né? Tudo que a gente precisa fazer durante o dia. Consegue se entregar melhor, consegue fazer melhor tudo. Trazendo concentração, foco, flexibilidade, com os alongamentos. Isso aí tudo eu identifico facilmente para vários, aplico facilmente em vários esportes, né? Porque se a gente conseguisse estar presente em cada atividade que a gente faz ali, a gente realmente consegue aquela concentração épica, né? De conseguir o melhor de desempenho em cada um dos esportes. Muitas vezes, quando a gente fala de yoga, a gente pensa naquelas performances, né? Aquelas coisas elásticas, aquelas posições que o pessoal faz, e que, de repente, é uma das coisas que está sendo bem mais difundida, até para propagar um pouquinho do conceito do yoga. Mas qual a diferença? Existe mesmo essas elasticidades todas, existe esse alongamento, não é só uma concentração, não é só espiritualidade, é também esse tipo de conhecimento consigo, né? Assim, o objetivo do yoga é apaziguar a mente. Mas a gente parte de um princípio que a gente conhece, que é o nosso corpo, e a partir disso a gente vai desvendando aquilo que a gente ainda está buscando conhecer, que é a mente. Então, no momento que a gente pratica yoga, que a gente pratica os asanas, a gente está saindo de uma porta conhecida, que é o nosso corpo, trazendo a nossa mente para o presente, para o agora, habilitando o nosso corpo para ter mais flexibilidade, ter mais alongamento. Isso é gradativo, porque cada corpo tem uma história. É importante que a gente observe isso. Todas as pessoas são possíveis de praticar yoga, porque cada corpo tem uma história e cada corpo é perfeito.
todas as posturas vão encaixar naquele corpo de forma perfeita. E aquilo ali, aquele momento da pessoa. Então, eu posso ter um alongamento X, você vai ter um outro tipo de alongamento, porque o meu corpo é diferente do seu corpo. E tá tudo perfeito, tá tudo certo no universo. É, o respeito é o principal, é a premissa inicial. Por isso que a gente trouxe yoga para você conhecer, porque o esporte, você precisa muito desse tipo de concentração, esse espírito esportivo que está dentro de cada um, a gente consegue, quando a gente começa a se olhar, né? Quando a gente começa a internalizar tudo que a gente tem para fazer de melhor. Eu vou agradecer aqui a Nanã, muito obrigado, Nanã. Agora vamos fazer um pouco de prática, porque eu estou no meu dia de fazer yoga. Hoje é o dia para amanhã a gente continuar e fazer novidades, trazer novidades, novos esportes e tudo mais.